Caiu de novo agora, foi. A live caiu de novo, foi. A live caiu de novo, foi de assisa. É por causa da net, pô. Como eu já te falei, é por causa da net. Se não fosse por conta da net, ela não cairia, não. Tá ligado que sai em casa, não sou próprio aí, não. Ninguém sou ricaço também, não, tropa. Eu digo, né? Pô. Ah, não, picolé. Eita, tropinha. Tô ligado. Mas acho que isso é o bug daí, pô. Do boia, porque se fosse realmente alguma coisa aqui com a internet, alguma coisa. O ping não tava 50, porque como se tu vê, tá cravado em 50, 52. Não chega nem dar 100 direito. Tá ligado? Dessa cara da porra, viu? Oito. Rapaz, falta um bocadinho de ponta, viu? Morrendo. Pô, tô ganhando esse pouquinho de ponta.
Madara apelão. Madara apelão. Salve Coringa, beleza mano? Tô tentando aqui entrar na ranqueada pra ganhar ponto, né? Pra ver se eu saio do Diamante 3, não é tropa? Você vê como é que tá a situação, cara. Entrei numa clássica, olha aí, tem que pra mais pontos. Mas eu tenho entrado na ranqueada. Salve Apex Coringa! Apex Coringa. Boa pergunta. Eu segurei de volta assim. Não, viu? Pode ficar. Galera, vou ter que segurar um pouquinho de bigolão por causa que meu celular está descarregando. Aí eu vou ter que botar para carregar para poder entrar no ponto da ranqueada de diamante 3. Eu tenho que sair de diamante 3. Botou o celular pra carregar, troco, ele já tá em 13%, troco. Eu não sei mais o que é que eu faço, troco. Só espero que não seja mais rápido. Troco, Madara peludo. Vai ter que comprar. Eita. Tô
vai seguindo. Opa. Como é que o pai tá, galerinha? Como é que o pai tá? Tá peludo. Ah, peludo. O Madara está peludinho. Começa com kill na partida. Madara peludo. Macaco fala da puta, pensei que. Eita, foi mal tropa. Tem que se segurar, mano. Tem que se segurar pra não falar besteira. Eu não consigo, tropa. Não falar tanta besteira, mas tem um grande suquinho agachado. E aí, tá ciso que clicasse essa? Clicou essa Kratis D. Clicou essa Kratis D. Clicou essa. Foi no soquinho agachado, do mesmo jeito que eu matei aquele cara lá daquele dia lá, tá vendo aí? Repetir a cena pra você ver em live, tá vendo aí? Eu tô ficando preocupado. Cadê você, Kratos? Cadê você, Kratos, pra me falar? Por favor, zona, caia em mim. Senão eu vou me lascar também. Fecha em mim. Fechou em mim, tropa. Obrigado novamente. Por me seguir, é muito excelente. Valeu, tropa. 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 Tropa. Tropan.
Dois são fãs. Meu. Nossa, que abriga da fã. Não sei se eu gostei. Cadê o povo dessa live, hein? Cadê vocês, tropinha? Não estão falando mais. Quer dizer, falando, né? Digitando.